LSV Química, pensando em você no seu dia a dia, para você que tem a sua empresa, para você que tem o seu escritório e quer qualidade na hora de fazer as suas limpezas, aqui você vai encontrar. E tem esse kit limpeza que está sensacional. Água sanitária, detergente líquido, sabão líquido, desinfetante líquido e amaciante de 5 litros, está saindo R$ 35,99 no dinheiro ou no cartão esse kit. Aproveita. Tem também LM, Solupan e shampoo para a linha automotiva, R$ 20,00, galões de 5 litros cada. Tem limpa-pedra, galão de 5 litros, R$ 28,00. Tem também o limpa-azulejo de 5 litros, R$ 30,00. E o detergente em cloro de 5 litros, R$ 25,00. Marechal Deodoro, 1474, telefone 3624-6878, LSV Química. Aproveita.